gasolina Grid 3599. Fazer aqui um abastecimento no posto 10, na cidade de Uberlândia, R365. Completar o tanque e fazer uma média, a gente deve rodar uns 200 km. Vou lá na fazenda do meu tio, rodando com gasolina, com o ar ligado. Pessoal, saindo agora aqui do posto Décio, 38 litros de gasolina Grid. A gente vai estar rodando aí a 100 a 110 de quinta e sexta marcha. O carro fez um ano agora e já está na minha mão. Dia 25 de fevereiro fez um ano. Ele com 8.200 e está agora com 26.000. Rodei 18.000 quilômetros. Chegamos aqui na fazenda, vamos agora voltar. Já rodamos 100 km, né? Agora serão mais 100 km de volta. Recompensa já chegou, meu Deus, proteja os meus 6 filhos queridos. Mas foi menos e uma dorzinha que a esse velho amparou. Pode crer, é demais, é de babar. Descalço, se você não comprar, se só te o céu não parece estar sem trânsito, sem avião. O céu só sem tempo, se só te
pessoal roda na 100, cravado, né? 17.1. Essa é a média que dá a volta, né? Média geral 17.4. Essa é a média geral desse 182 km. Rodando com gasolina grid da Petrobras. O carro tá com 3 pessoas com o ar ligado. É isso aí, gente. Pessoal, o próximo vídeo agora já vai ser lá no posto abastecendo, tá? Pra gente fazer a média real na bomba. Por enquanto, 17.4 aqui na volta e 17.6 na média geral. É isso aí. Até lá no posto agora, quando a gente vai completar o tanque. Então, pessoal, acabamos de chegar aqui no posto. Média 17.2 na volta, né? E média geral 17.4. Vai fazer a média na bomba, hein? Um abraço. Aí, pessoal, deu R$47, 13.17 litros, 3,57. Vamos ver o que virou. Duzentos e doze ponto sete. Dividido por 13.17. Deu aí, ó. 16.15. Vou até fazer essa conta de novo, hein? 212.7 dividido por 13.7. 13.17 igual a, então é isso aí, 16.15 de média. Falou, pessoal, um abraço, hein? É isso aí, pessoal. Fox Ferrari 1.6 MSI 16 válvulas com novo motor EA211, já fazendo 16 km, andando a 100 de sexta marcha. Fox Highline, depois de um ano de uso, 18.000 km, agora é só alegria.